Uma alimentação de má qualidade, associada ao sedentarismo e hábitos de sono ruins, podem contribuir com o desenvolvimento de doenças crônicas, como obesidade, diabetes e doenças cardiovasculares. Então, é muito importante que se inclua mais alimentos in natura na alimentação de crianças e adolescentes, que são fontes tanto de vitaminas quanto de minerais.